Oi, o vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas, especificamente comprinhas Hernor 2018. Se você não me segue no Instagram, então provavelmente não sabe do que eu tô falando. Mas no último final de semana, 4, 5, né, e no caso segunda-feira, 6, rolou a Hernor 2018 e eu fui conferir tudo e mostrei tudo pra vocês lá pelo Stories. Se você não viu, não se preocupe, você não vai se perder, porque eu salvei tudo nos destaques. Então, se você não segue no Instagram, vou deixar aqui o meu Instagram pra você ir lá conferir, ok? Então, vamos começar falando sobre unhas. Tinha um stand lá, que logo quando eu entrei, a mulher já veio lá, deixa eu fazer demonstração na sua unha. E eu deixei, né, sem problema nenhum, caramba, foi ficado legal. E o nome do stand era Clécia Rangel. É esse cartãozinho aqui. E eu vou deixar o Instagram deles aqui na tela, tá? E era películas nail, né, películas de unha com estilo. E eu acabei sendo convencida a comprar 3 películas. Olha só, comprei essa aqui que é bem bonitinha. Essa aqui e essa outra. E foram 3 películas por 10 reais. Óbvio, isso é preço da feira, mas você pode conseguir o preço e tal. Eu não sei exatamente, mas eu vou colocar o Instagram e vocês conferem com eles, tá bom? E também comprei... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa fita líquida, tá? Que é aquele pra você passa, pinta a unha e tira. Que muita gente conhece por borrão, né? Pra evitar que a unha borre. E aí eu comprei essa fita líquida aqui. Minha prima já testou e ela disse que é ótimo. Eu não testei ainda, então não tenho como falar por mim. Mas minha prima falou que adorou, que já fez. Ela disse que essa até eu, que sou totalmente desastrada, consigo fazer a unha com isso. Então qualquer pessoa vai conseguir. Mas eu vou testar e conto pra vocês o que eu achei. Ah, eu paguei 10 reais, tá? Nessa fita líquida. De cabelo, eu comprei um spray mágico da marca Quam Professional. Olha a embalagem, gente. Essa aqui só é a sacolinha, tá? Mas deixa eu mostrar a embalagem pra vocês. Não vou negar que o que me chamou mais a atenção foi a embalagem. Eu fui pro stand olhar a embalagem. Depois foi que eu descobri o que é esse spray. Qual é a proposta desse produto? É alisar, né, ajudar a dar uma alisada no seu cabelo, e ele vai, esse liso vai ficar por até 2 a 3 lavagens. Pra quem tem cabelo cacheado, ela me explicou que ele não alisa, né, mas ele abre mais os cachos. Então eu tô bem curiosa pra saber se funciona ou não. E as últimas comprinhas que eu quero mostrar pra vocês, obviamente, é de maquiagem, não poderia faltar maquiagem aqui, não é mesmo? E assim, gente, eu não vou mentir, na Hernor não tinha muitos estandes da maquiagem, mas tinha um que valia por 10. E nesse estande tinha muita, muita coisa. Tinha muitas novidades da Ruby Rose que não tinha chegado aqui pro Recife, que pelo menos eu já tinha procurado e não tinha chegado. E eu pirei. Pirei assim, pirei legal. Vamos deixar de enrolar, deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei vários pincéis. Olha só. O problema é que nenhum desses pincéis está com preço. E eu na hora, né, toda emocionada, tomei pra pegar pincel, corre isso, corre aquilo, não consegui verificar todos os preços, pessoal. Então, eu infelizmente não sei quanto custou cada pincel, mas ainda assim eu vou mostrar pra vocês, porque caso vocês se interessem, mas eu não sei quanto custou. Mas das lojas, o preço médio fica entre 10 a 20 reais, dependendo do pincel. Então, eu comprei esse aqui, que é o Blending, olha só, da Ruby Rose. Esse, na verdade, é o E... 36. Comprei também o 3D HD Precision. Esse é mais pra corretivo e tal. Comprei também, é outro de blend, né, de esfumar, mas esse é o E25. E ó, esse aqui. Ai, tá caindo tudo aqui, vamos jogar no chão. Comprei também esse aqui, que é um pincel lápis. E esse é o E30. Comprei o F35, que é pra iluminador e tal. Olha só. Eu sei que isso aqui é uma cópia do da Sigma, tá? Não vou negar, mas é ótimo porque o preço é muito mais acessível pra gente. Comprei também o E38. Ele é de esfumar, mas ele é um pouquinho mais grosso, mais denso. Então é bem interessante. E comprei esse aqui pra contorno, que é o F56, olha só. E eu achei super legal essa forma do pincel. Eu acho que dá super pra fazer um contorno maravilhoso. E
Talvez eu tenha comprado algumas paletas. Foram só algumas. Mas essas daqui eu sei o preço. Cada um custou R$25, tá? Eu sei porque eu consegui ver o preço antes de pirar legal nas paletas. E eu comprei essa daqui, que é a Bright From the Heart Highlight Palette, da Ruby Rose. Comprei a Contour Sculpt Palette. Essa aqui é a Dark. Comprei também a Freedom Bronzer. Essa paleta aqui maravilhosa, só de bronzer. E comprei o que a minha paleta que eu tava desejando, sabe, louca, que era essa de blush, que é a Blush Blossom. Blossom, enfim. E, gente, todas essas são lançamentos. Ainda não tinha chegado aqui em Recife, então eu comprei. Peguei e, enfim, 25 cada uma, viu? Mas eu já encontrei fora, depois da feira, bem mais caro. Então valeu a pena até. E também comprei alguns blushes. Os blushes, eu também não sei quanto tava custando. Esses não tinha preço, tinha muita gente na loja. Mas creio eu que era entre 10 e 15 reais, não era muito mais caro do que isso, não. Então eu comprei essa paleta aqui, que é o Mini Kit de iluminador, né? O Glowy Mini Kit. Comprei essa aqui, que é de blush, Peach Cheek. Comprei a Your Perfect Mix. E comprei esse também, que é de blush, é o Rosy Cheek. Olha só. Muito fofinha, gente. Então, não me arrependo. Não me arrependo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o seu curtir e não esquece de se inscrever no canal e de me seguir lá no Instagram, que eu tô postando muitas dicas, muitos vídeos, muitos mini tutoriais de make. Então, não perde nada, tá bom? Isso, um beijo e até o próximo vídeo. Bye, bye!